Vamos corrigir essa atividade. E essa atividade é a atividade 24, né? Que é a parte mais fácil, que é divisão de números inteiros. O que a gente faz numa divisão? Divide os números, divide os sinais, né? Então é simples, né? Na primeira questão, já está feita a divisão. Você só vai fazer os sinais. Então, 265 dividido por 5 dá 53. Mais dividido por menos, né? Aí você vai pôr só o sinal. É menos, né? Mais dividido por menos é menos. 720 dividido por 8 dá 90. Como esse aqui é positivo, mais dividido por menos, menos também, né? 824 dividido por 4 dá 206. Mais dividido por mais dá mais. Então você coloca só o sinal. 0 dividido por qualquer número dá 0. E 0 você sabe que 0 não tem sinal. Então você não coloca sinal porque 0 não tem sinal. 180 dividido por 12 dá 15. Menos dividido por menos, né? Aí dá mais. Então, menos dividido por menos dá mais. 330 por 15 dá 22. Menos dividido por mais, porque o 15 é positivo, dá menos, né? 420 dividido por 10 dá 42. E menos dividido por menos dá mais. 101 dividido por 101 dá 1. Menos dividido por mais, menos, né? Então, é uma coisa que é só o joguinho de sinal mesmo. Aí se vocês têm que gravar, não tem como. Isso aí você tem que saber. Agora na número 2, né? Eu vou descobrir, né? Observando a divisão. Então eu tenho aqui 40 dividido por 10. Então o A é esse aqui, ó. 40 dividido por 10 dá 4. Mais dividido por menos dá menos. Agora, se eu tenho B dividido por 5, dá menos 3. Então, se eu pegar 5 vezes 3, 15. Menos vezes mais, menos. Então, B seria quanto? 15, porque menos 15 dividido por mais 5 dá menos 3. Opa, eu tô fazendo aqui, tô tampando, né? Deixa eu voltar aqui, porque tampei aqui, interti. Então, 40 dividido por 10, 4. Mais dividido por menos, menos, né? O B dividido por 5, positivo, dá 3, negativo. Então, eu posso fazer o contrário, porque o oposto, o contrário da divisão é a multiplicação. 3 vezes 5, 15. Menos vezes mais, menos. 40 dividido por C, 45 negativo dividido por C dá 9. Então, se eu pegar 45 dividido por 9, vai dar esse. Então, 45 dividido por 9 dá 5. Menos dividido por mais, menos, né? Com a D, a mesma coisa. 35 dividido por 5 dá 7. Menos dividido por menos dá mais. Agora, na letra E, eu quero multiplicar todos esses resultados. Então, eu vou colocar aqui, ó. Menos 4 vezes, né? Vou colocar o X para ficar bonitinho. Vezes menos 15 vezes menos 5 vezes mais 7. Você sabe que é um número grande, né? Então é melhor a gente fazer aqui, ó. 4 vezes 15 vezes 5 vezes 7.
Dá 2.100. Né? Menos vezes menos dá mais. Mais vezes menos dá menos. E menos vezes mais dá menos. Então dá menos 2.100, né? Porque 4 vezes 15, 30. Né? Ou 4 vezes 15, 30. 4 vezes 15, 60. 60 vezes 5 dá 300. 300 vezes 7, 2.100. Na número 3, né? A questão aqui é só mesmo dividir o número, dividir o sinal. Então, encontre os quocientes. O que é quociente? É o resultado da divisão. Então, você vai dividir o número, dividir o sinal. 15 dividido por 3, 5. Mais dividido por mais. 15 dividido por 3, 5. Mais dividido por menos. Tá vendo a importância do sinal? 15 dividido por 3, 5. Menos dividido por mais, menos. Né? 15 dividido por 3, 5. Menos dividido por menos, mais. Né? Então, quando você erra um sinal, você erra o resultado. Porque pode ver que um dá positivo, dá negativo. E são diferentes, né? 2 dividido por 1 dá 2. Menos dividido por menos dá mais. 9 dividido por 9 dá 1. Mais dividido por menos dá menos, né? Eu pego 8, divido por 8 dá 1. Menos dividido por menos dá mais. Né? Também facinho, né? 0 dividido por qualquer número dá 0. 0 não tem sinal. Certo? 48 dividido por 12 dá 4. Mais, menos dividido por mais, menos, né? 50 por 5 dá 10. Menos dividido por menos, mais. E a número 4, né? Você vai completar a tabela abaixo, observando os sinais. Então, você vai observar os sinais, né? Para você completar. É A dividido por B, né? O A é o de cima, o B é o do meio e A dividido por B. 45 dividido por 9 dá 5. Só que aqui colocar errado, né? No caso aqui, ó. Seria menos aqui, tá? Porque menos dividido por menos dá mais. Capaz que não mexer e apagou o sinal. É 45 dividido por 9 dá 5. Menos dividido por menos dá mais. 30 dividido por esse dá 6. Então, se eu pegar 30 dividido por 6 dá esse, né? Então, no caso, isso aqui seria 5. Menos dividido por mais dá menos. Então, olha aqui, ó. 30 dividido por 5, 6. Menos dividido por mais, menos. Agora, se esse dividido por 8 dá 9, 9 vezes 8 dá esse aqui. Então, dá 72, né? O contrário, ó. E menos vezes mais, menos, né? Menos 72 dividido por 8 dá mais 9. Então, quando você não tem o primeiro, né? Que é o chamado dividendo, você multiplica o quociente pelo divisor. De baixo pelo do meio e da de cima. Olha. 18 dividido por 6 dá 3. Mais dividido por menos, menos, né? 120 dividido por 24 dá esse, né? Então aqui dá 5. Menos dividido por mais, menos. Entendeu? Então são coisas simples, né? Você sempre vai lembrar dessas regrinhas. E é essencial saber porque isso aqui é muito importante, né? O resto da sua vida você vai trabalhar com essas regrinhas. Então, só corrigir no caderno, conferir e treinar, né? Porque essa matéria é muito fácil.